Fala pessoal, chegando nessa quarta com duas informações importantes sobre o Inter e o mercado da bola. A primeira delas em relação à Enervalência, pois, conforme a imprensa turca, o Fenerbahçe já estipulou uma data para renovar o contrato do atacante. E também informação importante vindo direto da Argentina, hein? O Inter fez proposta por uma joia do futebol argentino. Eu vou te contar tudo nesse vídeo. Mas antes um convite para ti que ainda não é inscrito aqui no canal. Muita gente vem, assiste o vídeo, mas acaba não se inscrevendo. Se tu é um desses, já clica aqui embaixo em inscrever-se e ativa as notificações apertando no sininho. E para ti que pode não ser colorado, mas gosta do meu conteúdo, eu tenho criado conteúdos diários na aba Shorts e também nas minhas redes sociais em vídeos curtos, com tudo que rola no futebol nacional e internacional. Enfim, tem conteúdo para todos os públicos aqui no canal, mas não se esquece, tu tem que te inscrever. Bom, vamos começar então falando sobre a novela Enervalência final. Já foi mais certo né que Enervalência realmente jogará no internacional a partir da metade do ano, ele que vive um grande momento lá no futebol turco, todos os veículos de comunicação aqui do Rio Grande do Sul já deram um acerto dele com o internacional, o pré-contrato, como eu já havia falado para vocês, num vídeo no dia 9 de março aqui no canal, que não existia aquela pataquada de 20 milhões de euros de multa de pré-contrato, hoje o Wagner Martins, o Vaguinha, também confirmou essa informação que eu já havia trazido anteriormente. Diante disso, o Fenerbahçe segue tentando renovar com seu principal jogador, com seu artilheiro. E conforme informação do portal Daily Sabá portal de notícias da Turquia o Fenerbahçe já tem data. Para tentar, pelo menos, anunciar a renovação de Enervalência. O Fenerbahçe trabalha para anunciar a renovação de Enervalência até o próximo domingo. É isso mesmo. O Fenerbahçe segue tentando renovar o contrato do jogador e estipulou este prazo até o próximo domingo para anunciar a renovação do atleta. Pelo lado do Internacional, a diretoria segue negando qualquer acerto. O empresário do jogador diz que ele está feliz no Fenerbahçe e que trabalha, sim, para renovar o contrato por lá. Mas a informação que a imprensa brasileira e a imprensa aqui do Rio Grande do Sul tem é de que há realmente este acordo, este pré-contrato entre Inter e Enervalense. Eu vou ser bem sincero com vocês, tá? Dinheiro que não falta no futebol europeu. Enervalência vive o melhor momento de sua carreira no Fenerbahçe. Ele é o líder do time, é o artilheiro do time. Eu já estive muito mais confiante na venda de Enervalência, tá? Embora tenha pré-contrato, embora tenha tudo isso que já foi noticiado. Mas eu já fui muito mais confiante. O, o que eu acho hoje, aí não é informação, é achismo, mas pelas movimentações que estão ocorrendo, do Fenerbahçe querendo anunciar até domingo uma renovação, do empresário do jogador dizer mais de uma vez para diferentes veículos que está tentando renovar porque o atleta está feliz lá, eu tô achando que o Enervalência não vem. Mas vamos ver. Vamos aguardar. Vamos ver o que vai acontecer. Vamos esperar também este prazo que a imprensa turca está anunciando, até domingo, do Fenerbahçe anunciar ou não a renovação de Enervalência por lá. E nessa quarta também foi divulgado pelos colegas de imprensa da Argentina que o Inter fez uma proposta por uma joia do futebol argentino: o Meia Agostinho. Martegani do São Lourenço, ele tem 22 anos de idade. Inclusive, ele já foi alvo do Flamengo no ano passado, na metade do ano passado, o Flamengo queria o jovem atleta para substituir Andrés Pereira, que havia saído. Então, vem esta informação da Argentina divulgada pela imprensa da Argentina, que o Inter fez esta proposta então por Agustin Martegani. Ele tem 22 anos de idade. É um meio ofensivo e é visto sim como uma das joias do San Lorenzo. Ainda conforme os colegas de imprensa da Argentina, a primeira proposta do Inter foi por 70% do jogador, mas o San Lorenzo achou muito baixa e não aceitou. O San Lorenzo quer 5 milhões de dólares por 70% do jogador e a proposta do Internacional foi mais baixa que isto. Mas ainda. Conforme a imprensa da Argentina, o Inter está tentando se aproximar deste valor, o que está animando a diretoria de São Lourenço a continuar negociando com o Internacional. Ou seja, o Inter não está disposto ainda a desistir do jovem meia Agustin Martegani. Repito, não é informação minha, é informação da imprensa argentina. Do lado do internacional. Como sempre ocorre em toda e qualquer negociação, entrei em contato e me negaram qualquer negociação com esse jogador. Mas a gente sabe que não é base, afinal, este é um modus operandi da diretoria do Internacional de negar toda e qualquer negociação, como sempre fez. Mas tá aí, informação da imprensa argentina: Agostinho Martegani, meio ofensivo de 22 anos de idade, o Inter então buscando o jogador. Fez a primeira proposta, não foi aceita e agora tenta então se aproximar deste valor pedido pelo São Lourenço. Espero que tu tenha gostado do vídeo e reitero o convite lá do início. Se tu ainda não é inscrito no canal, mesmo não sendo colorado, mas gosta de conteúdo sobre o futebol nacional e internacional, confere a aba Shorts aqui do canal, vídeos de até um minuto com tudo que tu precisa saber sobre o mundo do futebol. E não te esquece, te inscreve e ativa as notificações no sininho. Um grande abraço, saudações coloradas, até a próxima e tchau, tchau.